especial da Alcides Jurandir. Paulo Nunes iniciou com a leitura de um trecho de Belém do Grão-Pará. Afirmou, entre outros destaques, que a literatura brasileira, em sua expressão amazônica, tem em Alcides Jurandir um divisor de águas. A gíria tem sua origem vinculada aos grupos sociais da Idade Média. Foram os comerciantes ambulantes e os ciganos, provenientes da Índia, que difundiram essa nova modalidade linguística em todo o Ocidente. Quem pode usar lente de contato? A princípio, todo mundo pode usar lente de contato. Hoje, o Complexo Feliz Lusitânia é uma realidade. Acima de tudo, liberdade. Qual é? Droga, enxerido. Tá na boa. Fala sério? Caramba. Porrita. Tá na mão, tá firme. Ei, meu, nada a ver. Você está confuso com o que ouviu? Não entendeu o que as pessoas falaram? Não se desespere. O Você na TV vai mostrar o curioso mundo das gírias. A gíria tem sua origem vinculada aos grupos sociais da Idade Média. Foram os comerciantes ambulantes e os ciganos, provenientes da Índia, que difundiram essa nova modalidade linguística em todo o Ocidente. Você sabe o que é a linguagem giriática? Como é que é? Isso mesmo, a linguagem das gírias. Segundo Aurélio, gíria é linguagem de malfeitores e malandros com a qual procuram não ser entendidos pelas outras pessoas. Calão, geringonça. Linguagem que, nascida num determinado grupo social, termina estendendo-se à linguagem familiar de todas as camadas sociais, palavra ou expressão de gíria. O Brasil tem aproximadamente 50 mil gírias. Tô bege. A variedade é tanta que as palavras ganham sentidos diferentes nas diversas regiões do país. No Pará, os papaxibés têm as gírias próprias. Muitas se originaram da linguagem indígena. É daí que vem aquelas palavrinhas doces na boca dos paraenses. Égua! Era estilé de escangalhar. Metá-metá? Zimbado, pavulagem. Fuleiragem? Pai d'égua, égua, tudo é uma gíria paraense. Algumas gírias papaxibés parecem estranhas até mesmo aos paraenses. Você conhece essas? O que a senhora acha que é embiocá? Ah, não tenho ideia. Embiocá? Como é? Não sei. Embiocá. Morrer, falecer, sumir, desaparecer. E cuscuvilhar? Cuscuvilhar. Ninguém merece. É cuscuz, eu acho. O que que eu penso? Cuscuvilhar. Sei lá, deve ser alguma coisa com cutucar, alguma coisa assim. Cuscuvilhar. Pensar, matutar, queimar neurônios. Que é o quê? Ururucá? Não sei. Cururucá, uma planta. Curuca. Cururucá, fazer alguma coisa, executar algo, se ocupar. Xicacá. Já vi muitos nomes, mas parecido com esse, a primeira vez. Deve ser uma universidade. Uma comida. Ah, um tanto, nem um branco agora. Xicaca, qualquer coisa sem importância, sem valor. Essa onda que tu tira, qual é? Essa marra que tu tem, qual é? Tira onda com ninguém, qual é? É isso aí, galera. Você na TV fica por aqui. Até a próxima.